fogueira de São João eu quero brincar, quero soltar o meu balão e foguinho queimar. Na fogueira de São João eu quero brincar, quero soltar o meu balão e foguinhos queimar. Acorda Maria bonita, acorda pra fazer café. O dia já vem raiando e a polícia já está de pé. Olá meus amores, bom dia, boa tarde. Estamos aqui dando continuidade, né, na nossa semana criativa da Escola José Mariano da Cruz. Então, equipes Mariano, alunos Mariano, estou aqui para falar sobre a origem da fogueira. Para os católicos, a fogueira é símbolo de um acordo entre as primas Maria e Isabel. Numa tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora Maria e aproveitou para contar-lhe que em breve iria nascer seu filho. Ele se chamaria João Batista. Nossa Senhora queria ficar informada sobre o nascimento e perguntou: como poderei saber do nascimento de João Batista? Acenderei uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. A promessa foi cumprida. E um dia, Nossa Senhora viu uma fumacinha e depois umas chamas bem vermelhas. Dirigiu-se para a casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, que mais tarde seria um dos santos mais importantes da religião católica. Isso se deu no dia 24 de junho. Começou assim a ser festejado São João com mastro, fogueira, foguetes, balões, dança e etc. Um beijo para vocês, boas festas, bom São João e aproveite esse São João com as comidas típicas da nossa região, o bolo de milho, tá bom meus amores? A pamonha, canjica, eu sei que a mamãe vai aproveitar aí, vai arrasar nas suas receitas, tá bom? Beijo e até a próxima! Madrugada já chegou quem eu queria, foi a dádiva da sorte da beleza que surgia. Lá, lá, vou cantar de alegria, quem espera sempre alcança, meu avô já me dizia.